Pra começar a brincadeira, a gente já vai chegando aqui, já racha logo, já sobe um capinha gostoso, o cara lá na árvore escondidinho. Tá com os amiguinhos, é? Você tá com os amiguinhos escondidinho, não tá? Então vamos se esconder atrás dessa árvore aqui, o cara tá pensando muito ali, já toma um capão, já cai no meio do campo. Você fica na árvore, tem um cara vindo pela esquerda, esse cara vai chutar a bola, chutou a bola, não é gol, a granada passou direto. Já pega uma negativazinha, ele não vai entender nada que tá acontecendo na situação. Olha pra um lado, olha pro outro, bora, vai passar. Subiu um capinha gostosinho. Falta pouco, vai acabar o segundo tempo. O cara não tá entendendo nada. Se tomar um tiro, morre. Não tem mais tiro, não tem mais vida, não tem mais nada. Então leva o squad. Salve, rapaziada Frajola, aqui pra mais um vídeo daquele jeitão insaneira, meu parceiro. Vamos dar uma ruchadinha aqui gostosa já? Toma logo na cabeça, papai. Tá miadinho, hein, bebê. Rai tá miando outro ali. Pera aí, doido. Eita. Rapaziada, antes de mais nada, deixa o likezão pro Frafra, valoriza nós aí, eu tô ligado que você é insano, insano demais, vai deixar esse like, vai se inscrever no canal também, vai dar essa moralzinha pra nós, né? Ativa o sininho, você que não ativou o sininho, veja aí se o sininho tá ativado ou não, viu? Ativa o sininho e vamos que vamos, meu parceiro, é só nós que manda na varada. Rapaziada, ó, ruxinho dentro da casa. Você tá rushando na casa, de repente chega dois caras, tá ligado? O cara vem doidão, assim, você dá uma rajadinha gostosa. Aí você vaza fora, porque o cara tá de 12. 12 não pode confiar, não. Vaza fora, deixa seu amigo se lascar pra lá, então... leva o cara. Acabou a brincadeira. Rapaziada, controle é apelação? Frajola, você tá fazendo esse vídeo novamente? Cara, eu vim fazer novamente esse vídeo. Por quê, cara? Eu vejo que tem muita gente que ainda comenta nas minhas handicam. É, Frajola, isso é apelação demais, que é isso, não sei o que. Meu irmão, se você soubesse 1% da dificuldade que é jogar nessa parada aqui, meu velho, tu pensava duas vezes antes de falar isso. É, eu vejo muita gente aí querendo jogar no Gamepad e fala, rapaz, mas como que esse cara tem uma movimentação que consegue ser... vou botar o gelinho aqui, ó. Já falei pra Rai, me protege aí que eu vou tentar sair fora deles aqui. Dá uma rajada, a Rai começou a rajar eles. Isso, velho. É noção de jogo, tá ligado? Ó, mandei meu amigo rajar os caras e fui pegar o cover. Já vi que os caras estão querendo atirar em mim também, eu já boto um gelinho e se escondo. E o meu amigo se vira lá, que ele tá de cover, ó. Ele leva os caras, pô. Acabou a brincadeira. Os caras foram-se embora. Fácil assim. Então, rapaziada, ó, queria dar um aviso pra vocês. Vai aqui, ó, na descrição ou no comentário. Eu deixei fixado lá meu canal de live. Vou começar a fazer as lives lá insano, então... fortaleça o Frafra, vai lá, segue lá as lives, vai ser daquele jeitão, meu parceiro. Então, ó, eu confio em você, você é meu parceirão, você vai seguir meu canal de live, vai dar essa moral pro Frafra, viu? Tamo junto. Deixa eu olhar pra vocês aqui, ó, tem um cara aqui, ó. Nossa senhora. Uquezinho BR, parceiro. Uquezinho BR, o que que você fez com esse cara aí, Frafra? Me diga. Então, rapaziada, você vê que eu tô colocando uma clipadinha aqui, mas no fim, daqui a pouco eu já vou colocar a partida inteira. Eu sei que vocês gostam de ver partida inteira, viu? Eu vou colocar inteira, mas eu tô colocando umas clipadinhas aqui pra vocês verem minha movimentação. Frajola, qual é a principal função do gamepad, cara? Meu, aprender a botar gelinho gostoso assim e se movimentar bem no mapa, cara. Não se preocupe com o capa, que o capa vai sair, dependendo da sua sensibilidade ou não. O capa vai sair, cara. Uma hora ou outra ele vai sair, não se preocupe com capa, se preocupe com a sua movimentação, jogar desse jeito aqui, ó, insaneira, botando gelo, prestando atenção no inimigo, já flanqueando, deixando seu amigo lá na esquerda, ó, já preparado pra dar a bocada no cara aqui, o cara não vai entender nada, ó, se botar a cara, ela vai tomar capa, ó, gelinho rápido pra poder não perder o tempo de deixar o cara pensar, ó, o cara vai me rushar em mim, porque ele é bom, né, é bom de jogar, né, então vem, se é bom de jogar, você rusha em mim, meu parceiro, o cara é bom de jogar, então, vai olhar pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Olha pra mim se você for homem. Vai tomar capa, meu parceiro. Vai tomar capa, vai entender nada e vai tomar o boiazão. Ó, vamos lá pra partida inteira aqui. Agora eu vou dar uma slipadinha só pra vocês entenderem aqui como que funciona a parada. Rapaziada, presta atenção no que eu vou dizer mais uma vez. Se você for comprar um controle achando que vai jogar assim, cara, eu vou dizer uma coisa pra você. Tu vai conseguir. Tu vai conseguir. Agora, cara, esse aqui é o nível máximo que você vai atingir no controle, cara. Pode ter certeza, você não vai passar disso aqui. Até hoje a gente não conseguia achar vídeo no YouTube, não conseguia achar vídeo de nada que consiga passar disso aqui. A gente acha o povo subindo capa, fazendo o que for, subir capa é a coisa mais bosta que tem, é mais fácil que existe aqui no Gamepad. Mas movimentação insana, foda, cara, até xinguei aqui, mas não existe, cara. Não tem como no Gamepad. Mas Frajola, não tem como porque é analógico, meu irmão. Analógico é um negócio complicado.
pra jogo de terceira pessoa, cara, você vai ter muita dificuldade de ter uma movimentação boa. Você entendeu? E eu sofro muito, cara, com isso. Eu sei, cara, joga muito tempo. Meu irmão, eu tava com 20 de vida. Ele me pegou de surpresa. 20 de vida. Ele tomou um capa. Que eu vou dar uma rasga pescoço nele, ó. Toma. Vapo, bebê. Que isso? Volta o vídeo aí, bebê, pra ver isso aí. Eu tava com 20 de vida. Ranquei a alma dele. Doidão, pegou de surpresa, viu, pai? Pegou de surpresa, viu, doidão? Então, rapaziada, a dificuldade do gamepad é essa, cara. O rush, cara, é muito complicado. Porque um analógico, ele meio que depende do esquerdo pro direito pra eles se movimentarem certinho ali. Pra você ter aquele equilíbrio gostoso. Ah, Frajola, mas eu jogo, eu consigo me movimentar bem, eu consigo rajar bem, eu consigo ter uma desenvoltura boa. Você tem mesmo? Beleza. Você tá dentro dos 10% que consegue ter essa movimentação boa. Você tá entendendo? Cara, é muito complicado. É o que eu mais vejo aqui, pessoas comentando pra mim, mandando lá no meu Instagram. Meu Instagram é @FernandoFrajola. Pode mandar lá qualquer dúvida sobre gamepad. Eu tô sempre ajudando a rapaziada lá. Segue lá, dê essa moral. @FernandoFrajola. Você vai achar meu Instagram e vai dar moralzinha. E tipo, rapaziada, é rush, cara. O rush é muito complicado no gamepad, cara. Muito complicado. E eu venho treinando bastante, bastante, mas eu sinto muita dificuldade. Principalmente pra dar aqueles giros rápidos, sabe? Não, meu amigo, você não vai fugir não, vai fugir não. Eu puxei a P40 aqui, ó, ele não vai entender nada, ó. Não vai entender nada. Isso aqui não é rush. Rush, tá ligado? O rush é aquele quando você vai de frente pro cara, mete gelo, toda aquela parada. Isso aqui é rajar o cara, mano. Rajar o cara correndo ou reto assim com a P40, véio, não tem quem não suba a capa, meu parceiro. A coisa mais fácil do mundo. Você entendeu? Agora na hora do rush, da trocação, meu velho. Quando o analógico começar a ficar doidão e você não entender nada, aí você vai ver o que é um negócio complicado. Então, é uma das dificuldades, cara, que eu tenho aqui no gamepad, é isso, velho. É isso, cara, o rush. Até hoje mesmo, cara. Já tenho, acho que 9 meses que eu jogo no gamepad. E eu sinto ainda essa dificuldade de rushar. Por isso que eu vou dizer pra você, cara. É complicado. Não é apelão. Não é igual um emulador. Não é igual mobile. Cara, ó. Emulador, mobile, gamepad. O gamepad vai ficar por último. O gamepad te dá um conforto de você jogar bem e tal, essas coisas. Mas você ser um cara foda. Foda, jogando pra caramba. Como você vê mobile rajando, sendo ninja. Macho, não tem como, cara. No gamepad você não vai achar um cara desse jeito, não. Você entendeu? Tu não vai achar mesmo. Você vai achar emulador e mobile jogando ninjamente. Agora, aqui não, no gamepad não. E, cara, tem que tentar evoluir. Isso aí eu sei, cara. A gente tem que fluir, buscar sempre, entendeu? Eu vou continuar, cara. E tentando evoluir cada vez mais, cara. Mas é complicado. Eu até tô querendo virar mobile. Às vezes eu falo, rapaz, se eu virar mobile, mano. Tá ligado? Porque eu tenho assim. Eu tenho um Asp aqui, que é um controle. Que eu comprei na Game Pass Brasil, tá? Quem quiser comprar também, o link tá na descrição, Game Pass Brasil. É o Asp, cara. Você usa ele do lado esquerdo, mano. Do lado esquerdo, cara. Você usa tudo que você faz. Mirar. Se movimentar, correr, você bota tudo do lado esquerdo. E o lado direito, você fica com o pular e o botão de tiro e trocar de arma. Você não precisa fazer mais nada. E colocar o gelinho também, né, tal. Mas você pode colocar o gelinho também do lado esquerdo, no controle mesmo. Mano, é sensacional, cara. Eu até fiz um vídeo, postei aí, tá ligado? Eu postei no canal, você dá uma assistidinha lá depois. O Handicam, cara, com Asp é sensacional. Um controle muito da hora. Eu postei com um, já tem um 2. O 2 tem muito mais função. Deixa eu fazer esse cara aqui gostoso. Nossa senhora, Fragila, que isso? Bota o gelinho. Que gelo é esse, bebê? Que gelo é esse? Respeita esse menino, viu, rapaz? Respeita esse cara. Mano, a galera me pergunta como eu coloco gelo tão rápido assim. Tem um botão atrás, M1, M2, M3, M4. Eu boto o gelo no M2. E pra botar o gelo, M1. Então quando eu aperto um outro, eu aperto muito rápido. Prum, prum, prum. Fica tô colocando gelo rapidinho, tá ligado? Já mostrei isso num vídeo aí e tal. Tem que se acostumar. É difícil, mas depois se acostuma, fica desse jeito aí. Olha que delícia, velho. Olha que delícia esse capinha, papai. Quase morri. Mas também, né? A mitara foi segura, né, doidão? Então, rapaziada, ó. Você que tem vontade mesmo de jogar no gamepad... Entendo uma coisa que eu vou te dizer. O limite é esse, cara. Infelizmente, acho que não tem como evoluir mais do que isso. Eu espero muito, véio, achar
pessoas no YouTube que jogam bem pra caramba com gamepad, que possa me surpreender, tá? Não adianta vir querer jogar meia boca, tal. Eu quero que me surpreenda. Eu quero ver tipo um Black, tá ligado? O cara jogando daquele jeito, pra me surpreender mesmo, entendeu? Não um cara que joga mais ou menos, tal, não sei o quê, que nem eu, assim, não vai servir de nada, entendeu? Eu quero, não quero jogabilidade igual a minha não, meu velho. Quero um cara que jogue bem mais Full HD, que seja um ninja, rushando, fazendo malabarismo com o gamepad. E é difícil achar, cara, infelizmente não acho. Se você tem uma movimentação boa, depois manda mensagem lá no Instagram. Fala, Jola, eu jogo pra caramba, peguei mestre, tem um ratio altíssimo, taxa de abate altíssima, vamos jogar junto. Quero conhecer você, velho. E dizer que você é um cara muito foda. Se você jogar muito mesmo, vou te parabenizar pra caramba. Então, parabéns aos guerreiros do gamepad aí. E se é apelão, não é, cara, não é. Não adianta que não é. E ó, pensa comigo. Frajola, como que ruxa gostoso? Ó, rajando desse jeito, o cara vai botar a cara, vou rajar. Mas tem que saber colocar gelo rápido, velho. Se não saber colocar gelo rápido, você vai se lascar. Eu já ia tomar no bocão, ó. Mas o gelo ajuda muito, cara. Só pensar no gelinho gostoso, ó, e já era. Que o boia vem. Rapaziada, muito obrigado. Deixa o likezão. Se inscreva no canal do Fala Fra. E ó, obrigado pelo carinho, pela presença de você até agora aqui. Tamo junto. É nóis, papai. Limits to live like golden.